obrigado por estar aqui connosco. É a primeira vez que estamos, temos um membro do governo no nosso aniversário. Senhor Presidente da Câmara, senhores deputados, senhora Vice-Presidente, Sr. Padre, convidados, e os nossos músicos ficam por último, porque são a pedra angular desta coletividade. Bem-vindos ao 107º aniversário desta coletividade de formação, cultura e recreio. Uma filarmónica é um grupo de músicos que tocam o melhor que sabem e que deverão ser um grupo de bons amigos, porque é muito importante a amizade e a solidariedade para proporcionar boas condições para fazer boa música. As direções por mim presididas nestes 29 anos têm adquirido bom instrumental, têm dado boa formação aos músicos e têm-lhes fornecido transportes para os ensaios e quartas, pagou as dívidas existentes, ampliou o edifício e a cerca anexa ao edifício e o muro de mãos postas foram reconstruídos. Nesta ocasião, a sala de ensaio não reúne muito condições de funcionamento porque não cabem os instrumentos de produção que possuímos e as condições acústicas também não são as melhores. Por isso, este ano, temos que mandar elaborar um projeto para fazer uma sala com as condições exigidas na cerca anexa a este edifício. Também este salão necessita de bancas novas porque as existentes já não têm as condições exigidas. Vamos continuar a dar boa formação com professores qualificados aos executantes da banda e a escola de música, que felizmente este ano conta com mais de 20 alunos. As filharmónicas hoje lutam por falta de concertos, no entanto, as pressões ainda continuam as mesmas. Das entidades locais e regionais, recebem apoios, mas muito reduzidos em relação aos públicos. A banda desta filharmónica já tocou em todas as ilhas dos Açores, exceto na Ilha do Porto. Também já tocou no Conselho de Santana, na Ilha da Madeira, e lá na freguesia do Faial, onde todos os anos se realiza um festival de música a nível internacional, teve a honra de fazer o concerto a abrir o festival. No continente português, também tivemos a honra de tocar em Fátima, na Capelinha das Aparições, em São João de Louro e na cidade de Louros. Também nos Estados Unidos da América do Norte, tocou em diversas festas no Estado de Massachusetts. A direção pede às famílias dos músicos para os apoiarem nesta nova arte musical. Também pedimos aos sócios e à população de Santa Cruz para apoiarem sempre a sua filarmónica, porque às vezes nem sempre acontece. Antes de terminar, quero agradecer à mestrinha e aos executantes a sua dedicação ao serviço da sua filarmónica, porque sem essa dedicação nunca a banda chegaria a ter o nível que hoje possui, mas ainda desejamos que ela atinja um nível muito mais elevado. Mas para isso, é necessário que os executantes não abandonem a banda muito cedo, ou seja, na ocasião que mais garantias podiam dar. A direção deseja que o ano 2020 traga aos músicos, aos sócios, simpatizantes e seus familiares muita saúde, paz, trabalho e muitas alegrias para enfrentarem os obstáculos que possam surgir na caminhada de mais um ano. Obrigado e saudações musicais. Boa noite a todos, Sra. Diretora Regional da Cultura, Srs. Deputados, Sr. Vice-Presidente da Câmara, Reverendo Ouvidor de Santa Cruz da Graciosa, da Ouvidoria de Santa Cruz da Graciosa, sócios, convidados, ficam para o fim, que são dos mais importantes desta casa. Sem vocês e sem a mestrinha, era uma sociedade igual a tantas outras. Portanto, é preciso pensarmos que, sem vocês, este grupo de gente nova, aliás, das nossas quatro filharmónicas, esta tem, em média, deve ter a que tem gente mais nova. Ainda bem, é sinal de que, na Graciosa, e assim o esperamos, continuemos com as nossas quatro filharmónicas. É com satisfação que, aqui em representação do nosso município, neste dia de festa, para com todos vós, celebrar mais um aniversário da Filharmónica de Recreio dos Artistas.
a comemorar os honrosos 107 anos desta instituição, que há mais de 10 décadas se dedica à música, contribuindo assim de uma forma muito relevante para o enriquecimento cultural da nossa ilha. Nesta casa, o papel principal pertence à música e em torno desta arte que se desenvolve a atividade de todos os seus dirigentes e executantes. A todos vós, dirijo uma particular saudação pelo trabalho e pelo empenho, pelo tempo despendido, pelos sacrifícios feitos para manter viva e cada vez mais viva esta instituição. É devido a esta dedicação que as nossas coletividades sobrevivem, porque há amor e orgulho no trabalho que se realiza diariamente, ano após ano, de geração em geração. Queremos aqui também demonstrar o nosso apreço pelo trabalho efetuado no âmbito da formação musical dos jovens que ingressam muito cedo nesta banda filarmónica, porque na nossa ilha, de uma forma geral, há uma genuína satisfação e mesmo algum orgulho em fazer-se parte de uma filarmónica. Ainda bem que é assim. Ainda bem que na segunda, ainda mais pequena dos Açores, cada freguesia tem uma filarmónica. Devemos ter orgulho nesta situação. A tarefa de incutir o gosto por esta atividade é extremamente importante, porque a música é, sem dúvida, determinante na vida das pessoas, no sentido em que proporciona verdadeiramente alegria e bem-estar a todos. Para além do caráter lúdico e natureza didática da formação musical, constitui um fator fundamental para o desenvolvimento e para a transmissão de valores às crianças de hoje e adultos de amanhã, no bem concreto ao nível da sua capacidade de concentração, memorização, autodisciplina, coordenação, sensibilidade e até generosidade. Neste sentido, uma banda filarmónica é uma escola para a vida, onde se promove não só a cultura, mas também as relações humanas, o espírito de grupo e de pertença, tão importantes numa sociedade em que, apesar da globalização, da internet e das redes sociais, as pessoas tendem a sentir-se cada vez mais isoladas. Por todas as razões que acabámos de mencionar, pela importância desta instituição centenária no panorama cultural da nossa ilha, espero que todo este trabalho continue por muitos e bons anos e que a Filarmónica Recreio dos Artistas se mantenha com a qualidade a que nos habituou. Mais uma vez, parabéns à Filarmónica Recreio dos Artistas. Cumprimentar-se no Presidente da Câmara, excelentíssimos senhores deputados, excelentíssimas autoridades religiosas, civis, nomeadamente todas as autoridades ligadas a esta União de Recreio dos Artistas. Em nome do Governo Regional dos Açores, devo dizer que é com muita alegria, muita honra, muita satisfação sincera que estou aqui na celebração deste 77º aniversário. Em primeiro lugar, porque é uma homenagem não só a esta filarmónica em particular, mas também este momento de hoje, esta comemoração de hoje, é uma homenagem de forma direta, também posso dizer, a todas as bandas filarmónicas que ao longo destas últimas décadas têm desempenhado um papel fundamental no arquipélago dos Açores. Atualmente, no arquipélago existem 113 bandas filarmónicas. Só para terem uma ideia, na região autónoma da Madeira, que tem uma aproximação, uma população próxima da nossa, existem apenas 19. Isto diz muito da dinamização que as associações, as bandas filarmónicas, estas entidades têm relativamente ao desenvolvimento social, cultural e a todo este empenho comunitário que é feito, não só pelos músicos que aqui estão, pelas entidades que fazem a liderança de todos estes órgãos ligados às bandas filarmónicas, mas também a todo o apoio da comunidade e das famílias que são um suporte fundamental para a sobrevivência de décadas de todas estas bandas filarmónicas. Por isto, nós, na Direção-Regional da Cultura, temos um apreço muito grande pela capacidade e pelo trabalho que é feito. Em concreto, para 2020, eu gostaria de dar continuidade ao convite que a Direção-Regional da Cultura fez em 2019 às filarmónicas da Ilha Graciosa e renovar o convite, que espero que seja aceito por todas, para integrarem novamente a temporada artística da Direção-Regional da Cultura em 2020. Gostava até de ter um espetáculo com maior dinamização, com maior número de espetáculos associados à Direção-Regional da Cultura, para que haja mais concertos pelas bandas filarmónicas da Ilha da Graciosa, mas também queria convidar as bandas filarmónicas e, naturalmente,
naturalmente aqui a União Recreio dos Artistas. Tinha-me comprometido, quando estive aqui da última vez, quando estive reunida com todos os grupos sociais das bandas filarmónicas, em fazer uma formação para as lideranças, para as chefias, para os grupos que fazem, de facto, que são a alma de todas estas bandas, porque os músicos são fundamentais, mas os órgãos sociais e todas as equipas que dinamizam as bandas filarmónicas são também fundamentais. E temos um protocolo feito com a Associação Portuguesa de Bandas e com a Banda Militar dos Açores, através do maestro Hélio Soares, e gostaria também de convidar as bandas filarmónicas aqui da Ilha Graciosa para fazermos um teste em 2020, para a primavera, de fazer uma formação, uma sessão de apoio específico para os órgãos dirigentes das bandas filarmónicas da Ilha Graciosa. Se resultar bem na Ilha Graciosa com as quatro bandas, eu irei replicar nas outras ilhas dos Açores. Portanto, estou a pedir, de certa forma, à União Recreio dos Artistas e aos seus órgãos de dirigentes, aos seus dirigentes, para comigo, Direção-Geral da Cultura, fazermos este teste com a banda portuguesa a nível nacional e com a Banda Militar dos Açores, para fazer se justifica replicar este modelo de formação dos dirigentes das bandas. Porque nós temos formação específica para os jovens, mas depois os órgãos dirigentes são vitais, são uma das almas de sobrevivência destas, e às vezes acho que ficam esquecidos os compromissos e depois têm que apresentar relatórios e têm que fazer imensos trabalhos administrativos, sociais, liderar, e portanto penso que é bastante importante que se faça também esta chamada de atenção para todos estes órgãos dirigentes das bandas filarmónicas de todas as ilhas dos Açores, mas queria começar pela Graciosa, porque sendo uma ilha pequena, como disse o Sr. Presidente da Câmara, acaba por ter esta riqueza imensa em ter quatro filarmónicas e também permite-me ver como é que esta formação a dirigentes diferentes, a filarmónicas diferentes, pode ou não resultar depois nas outras ilhas, se me disserem que se justificou. Muitos parabéns a todos vós, músicos, aos jovens músicos, é com grande agrado que vejo que esta banda filarmónica é fundamental, composta por gente nova, e um apreço também muito grande à senhora Maestina e a todos vós, muitos parabéns. Muito obrigada.
Thank you.
novamente os trompetes, mas desta vez são ensinados pela Catarina Gonçalves, que é uma executante nossa, que não pode tocar neste momento que tem um aparelho e não pode com o instrumento que tocar, que é trompete, mas dá a colaborar connosco na escola de dança. Thank you.
Eu sou Inês, vou apresentar o nome da professora Susana, cujo nome é Herde Buffon, do século XVI.
Thank you.
Thank you.
durante toda a época de 2019 estiveram cá, basicamente todos, à exceção do Gustavo e do Leonardo, que são as nossas estreias de hoje. Pronto. Primeiro uma salva de palmas para os músicos que cá estiveram. Tema, como já é tradicional há muitos anos, é o tema de ano novo que todas as
orquestras tocam no dia de Ano Novo, nosso aniversário é mesmo dia 1, mas chegamos à conclusão que seria preferível, quando o dia 1 não calha, no fim de semana, passar o aniversário para o fim de semana. E algumas pessoas que ajudaram para preparar um pequeno lanche para quem estiver aqui, portanto não se vão embora sem antes comer qualquer coisa. E... Então vamos servir aqui do